Em 2004, a então adolescente Paula Gonçalves colocou um objetivo na cabeça e o pé na estrada. Queria se tornar uma grande tenista para representar o Brasil num evento do tamanho de uma Olimpíada. O sacrifício valeu a pena e o sonho já é quase realidade. Quanto tempo é necessário para um sonho se tornar realidade? Um segundo? Um mês? Para Paula Gonçalves foram 11 anos. A atleta nasceu em Campinas e ainda adolescente se mudou para a Serra Negra para treinar o esporte que mais gosta, o tênis. O início não foi nada fácil. Foi bem complicado. Eu vim para cá com 14. Nós éramos em 6 meninas, então cada uma vinha de um canto do Brasil, uma criação diferente, costumes diferentes. Essa adaptação me fez muito forte e fez quem eu sou hoje, então eu sou muito grata a todo esse processo que eu vivi tão nova. A gente lembra bem da Paula mais novinha. Em 2011, nossa equipe visitou o centro de treinamentos. Naquela época, a dedicação já estava rendendo frutos. Ela era uma entre as 500 melhores do mundo e tinha um desejo. Eu pretendo chegar a 250 para esse próximo ano. 5 anos se passaram e a Paula hoje foi além. Meu ranking de simples é 179. É o meu melhor ranking. Esse ano eu tive excelentes resultados. 2016 começou bem para a atleta que participou pela primeira vez da fase classificatória de 2 tradicionais torneios mundiais, Roland Garros na França e Wimbledon na Inglaterra. Com isso, acumulou mais experiência para aos 25 anos dar um passo importante na carreira. No início do mês que vem, Paula vai realizar um sonho. Ela vai entrar em uma quadra como esta, só que no Rio de Janeiro. A atleta vai representar o Brasil na Olimpíada, no torneio de tênis de dupla feminino ao lado de Teliana Pereira. Uma realização que vem recheada de expectativa. Muito emocionante, muito, muito especial, porque é uma coisa que eu vou lembrar pro resto da minha vida, com certeza. Espero fazer bonito, representar bem. E quem vai acompanhar a Paula em mais este desafio é o técnico Carlos Alberto Quirmaí. Ele, que já treinou a tenista Gabriela Sabatini, não quer só participar da competição, não. É a primeira Olimpíada dela. Eu acredito que ela possa jogar mais pelo menos 2 ou 3 Olimpíadas. Ela fala muito em participar e eu já falo em ganhar. Para isso, a rotina de treinos de Paula não foi alterada. Praticamente todos os dias ela está na quadra aperfeiçoando a técnica. E quando bate bola, chama a atenção de quem um dia também quer crescer no esporte. Ela sempre vai ser minha inspiração de quadra, pela disciplina dela, foco dela. Eu quero um dia chegar onde ela chegou. Para melhorar o desempenho, ela luta na academia. A determinação da atleta ajudou a desenvolver armas importantes para se dar bem no esporte. Minhas armas, eu acredito que são o meu saque e a minha direita. É o que eu gosto de fazer, dominar com a direita. Mas eu acredito que eu tenho um jogo bem completo. Eu tive um clique na minha cabeça, que as pessoas sempre falavam, nossa, você tem tênis para ser top 100, mas acho que sempre faltou eu acreditar. Depois de anos de trabalho intenso, a recompensa pode estar mais perto do que os olhos conseguem enxergar. Estamos aqui na torcida. Antes da Olimpíada, a Paula vai disputar 2 torneios, em Campos do Jordão e em Florianópolis.